finally we step on the sender. You're only made of a band. Now it's time you reconsider. How long is this gonna last? Forever, she said. O que é que eu não fiz? Já devia ter feito. O que é que ainda não fizeste? O que é que ainda não fiz que devia ter feito? Ei, que pergunta tão complicada, tanta coisa. Muita coisa. Não sei responder. Ah, deixa-me ver o que é que eu gostaria de fazer. Olha, dormido. Por hoje é dormido. Eu gostava de ter feito uma casa, que já fiz uma filha e já escrevi dois livros. A mala. Talvez ir à lua. Que fui? Eu da lua tenho medo. Cansar. O meu curso. A coisa pior que eu fiz foi me ter casado. Sei lá. Casar? Não sei. Tudo que tem a fazer já está feito, pá. Ir para a Espanha tirar o curso. Ir à lua. Eu não fui. Gostava de ir. Gostava de ser feliz e nunca fui. Mas no dia de hoje, Ir à praia. Tirar o meu curso de vitrinismo. Tirar o curso de acrobacias aéreas, circo. Não sei. Eu devia ter trabalhado. E ainda não trabalhar. Eu... Sinceramente, esta hora já devia ter almoçado de ver o que ia fazer mesmo agora. Sério. Tenho 72 anos de idade. Esta é uma vida. Portanto, sou reformado. Vivo mais ou menos alegre. Pá. A mala. O que mais que eu quero na vida? A esta idade, amar um broto como você. Ah! Se hoje não me casava. Não, e viajar. Viajar é definitivamente aquilo que eu tinha mais interesse. Viajar mais. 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 Não sei. Acha que está certo, acho. Tanta coisa que não vem nenhuma à cabeça. É dar um beijinho nesta câmara. Eu sou a Teresa. TT. Gostou? Respondi, deixei sem graça. Andréia. Raquel. Mariana. Feliz dos Santos. Luís. Pode ser tudo bom. Dani e Daniel. Olha, não pode ter gozação, hein? Vai ter gozação. Muito obrigada.